Muito boa tarde, galerinha do YouTube. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje é domingão, dia de receita, uma receita pra lá de especial. Vamos à receita? Vem comigo, galera. Vem comigo. Então, galera, para essa receita de hoje, eu vou fazer uma bela de uma cocada, um docinho bem tradicional, gostoso, tá? E falando para vocês que todos os ingredientes estarão lá no YouTube, tá? Vou colocar o açúcar, tá? E água, uma xícara de água. Isso daqui, galera, é só ficar mexendo, tá? Até chegar no ponto. O ponto disso daqui é aquele ponto de pudim. Eu vou mexer aqui, vem cá, câmera, faz favor. Mostra aqui, tá? E quando tiver no ponto, eu venho com vocês de novo, belezinha? Então, galera, o ponto é esse. Levantou fervura. Agora vamos adicionar no nosso corpo, tá? E aqui vamos continuar mexendo, tá? Até acabar com essa água aqui, tá? E dizendo pra vocês que o coco também solta muita água. Vamos deixar isso aqui bem sequinho, tá? E eu já volto com vocês pra mostrar o resultado já já, tá? O próximo passo. Beleza, galera? Então, galera, o ponto é esse aqui. Vem cá, cara. Filma bem aqui em cima, tá? Olha aqui, tá vendo? Vê que o coco solta bastante água. Ó, quando chegar nesse ponto aqui, vocês vão acrescentar uma caixinha de leite condensado, tá? E vai continuar mexendo essa mistura até dar o ponto. O ponto eu vou mostrar pra vocês logo mais, tá? Só continuar mexendo, galera. Belezinha? E eu já volto com vocês. Galera, o ponto é esse aqui, tá? É esse aqui o ponto. E agora eu vou mostrar pra vocês como montar a nossa cocada, belezinha? Então, galera, eu untei a forma, tá? Com manteiga, tá? Aí vocês vão vir com a colher e vão fazer isso aqui só. Ó, vocês modelam do jeito que vocês quiserem, tá? Como é uma cocada caseira, eu modelo do jeito que eu quero, né? O tamanho, mas se for para vender, já tem que modelar diferente, né? Mesma proporção e mesmo tamanho, tá? Eu vou deixar isso aqui descansando por cerca de 2 horas para mostrar o resultado para vocês, belezinha, galera? Então, galera, nossa cocada ficou assim, olha que belezinha. Olha só que legal. Ficou linda, bonita e cremosa, né? A modelagem vocês que mandam e agora nós vamos pro teste de qualidade. Parei uma aqui para fazer o teste de qualidade, só para vocês verem a textura. Dá licença, cara. Olha para isso aqui. Olha a textura disso, galera. Agora, dá licença, galerinha. Que delícia. Que textura ficou isso. Vamos fazer essa receitinha que é muito fácil, muito top. Beleza, galera? Um vídeo feito pra vocês com muito amor. Espero que tenha gostado, tá bom? E hashtag entre no canal do Elias, ó, e dê aquele joinha. Ótima noite, galera. Fique com Deus e ó, fui. Valeu!